Hey guys, essa é a primeira aula do terceiro bimestre do Caderno do Aluno, volume 3, do segundo ano do ensino médio. Então, nessa primeira aula, a gente vai falar sobre o tema 1, que é princípios, aditivos e multiplicativos. E vamos começar então fazendo a explicação e resolução da atividade 1. Ele diz o seguinte: considere a seguinte situação. Uma menina deseja vestir-se com uma saia e uma blusa e dispõe de quatro saias e cinco blusas diferentes. O esquema a seguir representa as possibilidades de escolha da menina. E aqui ele diz o seguinte na letra A: escreva uma multiplicação para indicar o total das diferentes possibilidades de escolha da menina. Então, o que você tem que entender aqui, ó, ele fez umas ramificações, certo? O que significa fazer essas combinações aqui? Significa que, como ela dispõe de quatro saias e cinco blusas, então a saia 1, vou chamar de S1, a saia 1, aqui no S1, ela pode ser combinada com quem? Com a blusa 1, que eu vou chamar de B1. De novo, aí, de novo, ó, S1 combina com a blusa B1, certo? Que é a primeira blusa. Esse S1 também pode ser uma combinação com B2. S1 com a combinação com B3, depois com B4, B5 e por aí vai. Então, o que significa? Ó, se a gente for fazer, significa que a saia 1 ela pode ser combinada com a blusa 1, depois com a blusa 2, com a blusa 3, com a blusa 4 e com a blusa 5. Então, só para a saia 1 eu tenho 5 combinações diferentes. Para a saia 2, eu também vou ter cinco combinações diferentes, porque eu vou fazer o S2 com B1, depois o S2 com B2, o S2 com B3, o S2 com B4, o S2 com B5. Depois a mesma coisa com S3. Então, o que eu posso fazer? O que que a gente pode fazer? A gente pode fazer então o seguinte: já que ele quer que ele crie uma multiplicação, vamos criar então aqui dois blocos, ó. Uma estrutura, ele quer que a gente crie uma estrutura de multiplicação. Então, nesse primeiro bloco, ó, vai representar a saia, e nesse aqui vai representar as blusas. Então, esse primeiro passo aqui a gente vai fazer bem devagar, quase parando, porque essa estrutura de blocos é que a gente vai utilizar, vai ficar utilizando durante esse tema de análise combinatória e coisa e tal. Então, aqui eu tenho então quatro opções de blusa. Então, nesse primeiro momento, no bloco aqui, ó, a gente vai colocar a quantidade de elementos que a gente tem, certo? Então, a quantidade de saias que eu tenho é quatro aqui. Aqui no segundo bloco, eu também vou colocar a quantidade de elementos que a gente tem. Então, quantas blusas tem? Tem cinco. Bem, então o que vai acontecer, ó? Eu vou então combinar essas duas quantidades. Toda vez que eu falar de combinar, a gente vai falar que a gente vai multiplicar. Então, associa esse combinar com multiplicar. Então, vamos combinar esse 4 com esse 5. Então, esse 4 novamente representa o total de saias. E esse 5 representa o total de blusas. Então, eu faço 4 vezes 5. 4 vezes 5 vai ser 20. Então, eu vou ter 20 combinações diferentes. Então, para essa primeira alternativa, que é a letra A, eu vou ter então 20 combinações diferentes. Então, ela vai poder utilizar uma saia e uma blusa para cada dia, né? E ela vai usar 20 dias, certo? Uma saia e uma blusa diferente, que isso vai ser uma combinação, né? Então, no primeiro dia, ela pode usar a saia 1 e a blusa 1. É uma combinação. Aí no segundo dia ela pode usar a saia 1 e a blusa 2, isso já é uma outra combinação, e por aí vai. Vamos lá então. A gente vai ter aqui atividade 2. Então eu vou fazer o seguinte aqui: eu vou explicar essa atividade 2 para que você possa fazer como lição de casa, para ver se você pegou a ideia de como fazer. Se ficou com alguma dúvida, você posta nos comentários. Então, atividade 2. Um roteiro turístico prevê a visita a duas cidades do conjunto conhecido por Cidades Históricas de Minas Gerais, formado pelas cidades de Ouro Preto, Mariana, Tiradentes e São João del Rei. Aí ele fala: quantos roteiros diferentes poderão ser traçados se
Ouro Preto sempre estiver fazendo parte do roteiro. Então, você vai fazer a seguinte combinação. Ele fala que é o quê? É duas cidades. Então, a gente tem o quê? Dois blocos. A gente vai montar a estrutura de blocos. Então, eu vou montar aqui primeiramente os blocos. Ó, então, vai ser dois blocos. E aí, o que você vai fazer? Ele está dizendo que a cidade de Ouro Preto sempre vai fazer parte desse roteiro. Então, se a cidade de Ouro Preto vai sempre fazer parte desse roteiro, quantos roteiros diferentes eu vou ter se esse Ouro Preto sempre fizer parte? Então, você vai fazer lá, né? Então, Ouro Preto com Mariana, Ouro Preto com Tiradentes e por aí vai. E aí, você vai colocar a quantidade aqui. Depois, você vai fazer a letra B. Se não houver restrição em relação à escolha das duas cidades. Então, ele está dizendo que não existe restrição. Ouro Preto pode aparecer ou não aparecer, independente. Então, o que você vai fazer? Você vai fazer a mesma estrutura, você vai combinar todas as opções disponíveis. Então, Ouro Preto com Mariana, Ouro Preto com Tiradentes, Ouro Preto com São João del Rei. Aí depois você vai, Mariana com Tiradentes. Aí depois disso tudo, você vai colocar aqui o total de combinações, certo? Então, isso daqui, essa atividade 2 vai ficar como atividade de lição de casa. Você tenta fazer. Ficou com alguma dúvida? Posta nos comentários, certo? Então, por hoje é só. Fico por aqui e fui!